Paraná e para o Brasil. Todos, então, dia 30, na Praça Presidente Vargas, em frente à Igreja Matriz, onde estaremos fazendo a abertura do nosso Natal. Bom, gente, nesse momento aqui o prefeito Zucchi, né? Deixa eu aproveitar aqui o prefeito sobre esse lançamento e vem aí no dia 30 de novembro, então, prefeito. E, sem dúvida, com novidades também para esse momento importante de união das famílias, é isso, né, prefeito? Momento importante, mágico, eu diria diferenciado para Pato Branco, que conseguiu ter, né, uma repercussão enorme com o nosso Natal. Nós somos referência para vários outros municípios, dá para se dizer, para vários outros estados, e a gente fica muito feliz de poder organizar um evento como este. Então, quero agradecer aí ao pessoal que está à frente, né, do desfile, que é a Simone, da Marlice, todo mundo que está junto aí, para que a gente possa ter um maravilhoso Natal, convidar a todos para o dia 30, né, na Praça Presidente Vargas, em frente à Igreja Matriz, fazer uma abertura do nosso Natal, condizente com o sucesso que é. Vejam os personagens que nós temos aqui. Esse é algo encantador, bonito, mágico, lindo. E que as pessoas se doam para fazer este evento tão maravilhoso, que desperta o sentimento, né, de solidariedade entre todas as pessoas, né, e que nós temos muito a comemorar, que é o nosso Natal. Prefeito, falando um pouquinho também da parceria com o Instituto Prosnóstico Guerra, Teófilo Petrikowski. É uma parceria importante, não vamos gastar nada, né? Vão nos patrocinar com a possibilidade de toda a parte da musicalização, né, no dia, né, da abertura, através do coral. E a gente fica muito feliz. Quero agradecer ao Instituto Prosnóstico Guerra e Teófilo Petrikowski por esta oportunidade e dizer que eles estão contribuindo muito com a nossa sociedade. Obrigado, prefeito. Um abraço. Bom, portanto, está aí o prefeito Agostinho Zucchi, né, nesse lançamento, e a partir do dia 30, então, começa no dia 30, né, de novembro, a abertura com o lançamento, então, aqui em Pato Branco. O pessoal começa a trabalhar já nos próximos dias na montagem, né, de todo o sistema aí. Valeu, gente. Um abraço.